Ô, vizinha fofoqueira, avisa que nós estamos mais uma vez aqui na Praia do Morro. E hoje eu estou com ele, ó. Estou aqui com meu amigo cachorro Bento, cachorro do tempo. E é o seguinte, hoje eu vou fazer uma experiência com vocês. Hoje, a última vez que eu gravei um vídeo com o Bento aqui, um dos vídeos, né? Eu ofereci para ele um picolézinho, ele não aceitou, mas hoje eu vou oferecer o picolé. Vamos ver se ele vai aceitar, tá bom? Dia só começando aqui em Guarapari, estamos na primavera. Domingão, setembro de 2023, é isso aí. Vou levar aqui o Bentão aqui próximo à água do mar, né? Você sabe que ele, como eu comecei a trazer ele mais tarde aqui na praia, então claro que ele tem medo da onda, tá bom? Você vê que ele tem medo da onda. Mas olha só, que dia maravilhoso começando aqui em Guarapari, tá certo, ó? Bentão já está aqui, ó, já está aqui atrás de mim, tá vendo? E a praia começou a encher agora. Domingão vai dar muita gente, tá vendo aí? Hotel, Bentão não tem jeito, ele tem medo da água, ele tem medo da água, vovô. Por aqui ele consegue caminhar, mas é isso aí. Vamos lá pra cima do calçadão pra mostrar pra vocês o movimento, né? E mais um final de semana em Guarapari, é o final de semana do Moto Rock, que trouxe muita gente aqui para a nossa cidade. E aqui, galera, a gente passa por uma sombrinha. Só para lembrar que agora tá bem cedo, né? Porque o sol começou a raiar bem cedo aqui em Guarapari. E sempre eu trago uma garrafinha de água. Mas hoje eu quero saber se ele vai fazer desfeito ou não do picolé, né? Que é a última vez, não sei porquê, não sei porquê. Talvez eu tenha dado no palito, né? Eu não entendi, mas vamos ver. Hoje eu quero fazer esse teste com vocês e vou mostrar aqui, ó. E nós estamos aqui pelo calçadão da Praia do Morro. Tá vendo aí, galera? Mostrando aqui o movimento. Agora pelo calçadão tá bem tranquilo, né? O calçadão é sempre mais movimentado no período da noite, né? Já que tem muita gente chegando pra curtir essa primavera que começou com muito sol em Guarapari. Tá vendo aí, galera? Então é o seguinte, vários cachorrinhos passeando e todo mundo chegando pra curtir mais um dia de praia aqui em Guarapari. Essa daqui é a Praia do Morro. É a praia mais popular do estado do Espírito Santo. E hoje todo mundo, né, tem o seu celular, tem a sua rede social e vai, claro, atualizando, né? Aí a galera, os parentes, né, contando um pouquinho aqui do que tá rolando aqui na nossa cidade. Não. Olha só ali a lixeira, né? E é isso aí, ó. Dia só começando e nós estamos aqui hoje fazendo esse passeio com o Bento. Tá vendo aí, Bento? E lembrando que pra você que tá chegando agora nesse canal, o último vídeo que eu publiquei foi uma visita que eu fiz ali à região de Vila Velha. Então lá tem várias praias, Itaparica, tem Itapuã, Praia da Costa, Praia da Sereia. E de Guarapari a Vila Velha dá mais ou menos uns 50 km. Tá vendo aqui, ó? Olha a galinha. Bom dia. Tá vendo aqui o artesanato que você encontra aqui, ó? Aqui pelo calçadão. Mas é isso aí. Vamos só mostrando um pouquinho pra vocês aqui. Domingão, tá vendo? Acorda mais cedo, faz um passeio aqui pelo calçadão. E com certeza você vai encontrar muita coisa bacana, né, Bentão? Muita coisa legal. Ô, tio! Vamos olhar o mar? Vamos olhar um pouquinho o mar, né, vovô? Olha só que delícia, gente. O mar hoje tá mansinho, mas aquela dica é com ele. Ô, tio, aqui é o vovô. Mas não tem cabelo e água pelo umbigo, sinal de perigo. Ô, Theo, e essa ducha aqui, será que ela tá? Acho que tá com defeito, não sei, tem um cadeado aqui, ó. Antes colocava a fichinha aqui tem uma mangueira. Acredito que não esteja funcionando ou esteja funcionando assim precariamente, mas é isso aí, ó. Tá vendo aí, ó? Galera chegando aqui pra curtir o dia de praia. Galera trazendo aí, ó, a sua caixinha de isopor. Tá vendo aí? E a gente, claro, vai só mostrando, né, pra vocês o dia começando aqui na nossa cidade. Daqui a pouquinho começam os passeios de escuna. Os vendedores já estão chegando aí pra trabalhar, pra vender os seus produtos. E nós estamos aqui pra mostrar tudo isso pra vocês. E será que hoje o Bentão, né? Chega aqui, Bento. Vem cá. Será que o Bento hoje vai aceitar um picolé, Bentão, hein? Galera passa, gosta, chama atenção, brinca com ele, acha bonito, né? Cachorrinho de boné. Mas é isso aí, ele adora, né, fazer esses passeios com a gente. Really.
Ô, Bentão pediu pra olhar o parque. A Bentão tá olhando aqui no parque aqui, ó. Ô, Tchel, será que Bentão vai brincar de escorregador? Não sei não, vovô. Tá vendo aqui, ó? Bentão aqui é só pras crianças. Mas vamos dar um passeio por aqui, né, Bentão? Pra você conhecer um pouquinho aqui, ó. Esse parquinho. Ó, já tem uns cachorrinhos ali brigando, né? Tá vendo aí, galera? Bentão só curtindo aqui. Só passando aqui pelo parquinho. E olha só, começou a briga ali, ó. Começou a briga de cachorro ali, tá vendo? A briga de cachorro. Deve ser os cachorrinhos em situação de rua, né? Os cachorrinhos ficam pela rua. E eles estão brigando entre eles. Por isso tem que ter muito cuidado. Eu sempre trago o meu cachorrinho na coleira, né? Claro, quando o cachorrinho tá na rua, não tem como colocar a coleira. Mas é sempre bom a gente ficar ligado, né? Bentão, chega aqui, Bentão. Bentão tá querendo conhecer também aqui a Academia Popular. Tá vendo aí, Bentão? E aí, vai fazer um exercício aí, Bentão? Vai não, né, Bentão? Fica próximo aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui o pessoal chegando aqui na praia. Olha só, galera. E vai chegar muita gente ainda, né? Porque esse é o primeiro domingo da primavera do ano de 2023. E a praia já começa a ganhar o contorno, né? Daqui a pouquinho esse espaço aqui vai estar todo lotado. Não tem muita gente ainda descendo pra praia, pouco mais de 8 horas da manhã. Mas eu sempre oriento vocês, é importante você, claro, sempre chegar um pouquinho mais cedo na praia, tá bom? Porque aí você consegue aproveitar bastante, visitar os quiosques, já guardar o melhor local na praia. Então é isso aí. E nesse período agora começa a ventar bastante. Isso é tradição em Guarapari, setembro, agosto, setembro, outubro. Então agora tá soprando aquele ar bem gostoso, né? Ventinho bem gostoso. Mas a tendência é que vai passando as horas e, claro, o vento aumenta aí a proporção, aí começa às vezes a quebrar sombrinha, quebrar cadeira. Então por isso que é importante você chegar cedo na praia. Tá vendo aqui, ó? Olha só o espaço aqui. Aí você escolhe. Lá na frente tem a Pedra do Marlin. Mas é isso aí. Praia do Morro é assim, é alegria. Praia do Morro que recebe, abraça todo mundo que vem para Guarapari, não somente a Praia do Morro, mas aqui na cidade são mais de 50 praias, 54 praias. Tem praias escondidas que nem eu mesmo conheço. Hora de beber aquela água. E será que ele vai conseguir chupar o picolé hoje? Vai rejeitar? Essa água tá geladinha. Ele bebeu, né? Quero ver se ele vai agora aceitar o picolé. Galera, tem um helicóptero ali. Tem um avião de pequeno porte aqui, ó. É, meu amigo. O espaço aéreo de Guarapari tá bastante movimentado, hein? E tem aqui o Bentão, né? O Bentão aqui que já tomou aquela água. E nós estamos aí, domingão, setembro, primavera, tá bom? Começa com muito sol aqui em Guarapari. E como eu falei pra vocês, e agora, meu amigo? A tendência é só aumentar o calor. Em algumas cidades aí tá tendo aquela onda de calor, né? Na semana que eu tô gravando esse vídeo aqui, Rio de Janeiro tava esperando 40 graus e a sensação térmica poderia chegar até a 50 graus. Bentão acabou de beber água ali, atravessar aqui a ciclovia. Tem um rapaz vendendo aqui o abacaxi aqui, ó. Pedi um pedacinho de abacaxi para ele. Abacaxi, ó, 4 por 10, tá vendo aqui, ó, na beirinha da praia. Gente boa, dá um pedacinho de abacaxi para mim, pode ser? Tá vendo aí, ó? 4 por 10, mordomia. Um pedacinho bacana 4 aqui, ó. Por 10. Esse é o de Marataíz, não é isso? É. Tá certo. Qual o nome do senhor? É Ney. Tá vendo aí, ó. Tá vendendo o abacaxi dele aqui. Obrigado, tá bom? Obrigado. Vem cá, Bentão. Vamos lá, vamos agora. Que é o seguinte, Bentão, ó. Tem um abacaxi aqui. Vamos ver se ele vai aceitar o abacaxi, né? Uma sombrinha aqui. Fazer o seguinte, calma aí, Bentão. Só um momentinho, Bento. Calma, Bento. Fazer o seguinte, eu vou experimentar primeiro aqui o.
Muito bom, Bento. Bento, abacaxi. Rapaz, será que ele... Acho que ele bebeu água ali, né? Será que ele não vai, vai querer o abacaxi? Aqui, Bento. Bento, que abacaxizinho então? Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ih, aqui, ó. Abacaxi, Bento. Gostoso, rapaz. Toma aqui. Quer não? Ei, Bento, toma aqui. É, o abacaxi, eu não vou insistir. Ele não quis, não, né? Talvez porque já tenha bebido água, né? Mas o abacaxi muito gostoso, tá valendo. Mais uma tentativa. Quer, Bentinho? Abacaxizinho, vamos? Aqui, ó. Aqui, rapaz. Aqui, rapaz, ó. Oi, quer, não quer, não quer, não quer. Ele já falou, não quer abacaxi, não quer não, né, Bentão? É, Bentão não quis abacaxi, não. Agora o Bento ainda não provou o picolé, acredito que até o final do vídeo ele deva provar. Se ele vai aceitar o picolé hoje, eu não sei. O abacaxi, ele também, hoje ele não quis não, tá certo? Ó, tá aqui, ó, com a Andréia, tá vendo? Conheceu o André aqui, a Andréia filmou o Bentão, tá vendo? Esse aqui é o Braulio, não é isso? De BH, não é isso? Fã do nosso trabalho, não é isso? Com certeza. E você, de repente, tava passando ali e encontrou com a gente. Isso. É, de cara, eu vi lá o hotel. E qual a sensação de acompanhar a gente há tanto tempo pelo YouTube, de repente conhecer pessoalmente? Ah, todos os dias, né? Dá uma força aí, dá um like, se inscreve no canal, muito legal. Bacana. E aí, André, o que você achou aqui do Bento? Ótimo. Bacana, né? E essa praia aqui? Nós, a gente ama aqui. Mas não tem? Cabelo. Água pelo bico, sinal de? Perigo. Agora fala assim, ô vizinha fofoqueira, avisa o vizinho para parir. Avisa que esse cara parir. Abraço. É isso aí, o Bentão tá aqui, ó. Bentão, você vai chupar o picolé hoje não, hein, rapaz? Você toma jeito, hein, rapaz? Vamos subir o ibope do canal. Né, galera, dá um trabalho fazer esses takes, né? A gente que é sozinho, né? Aí você vai conhecendo um pouquinho dos bastidores aqui da gravação. O Bentão tá aqui agora. E daqui a pouquinho eu vou comprar o picolé pra ele. Como ele tomou água agora há pouco, né? Talvez ele não chupa o picolé agora, não aceita. Lá em casa ele normalmente ele chupa o picolé, né? Vamos ver se ele tá de onda, né? Vamos ver. Mas tá de boa, né? O importante é fazer a vontade dele. Chama ali o Lelé, quer ver? Chama o Lelé. Lelê! Lelê! Ô, Lelê! Chega aí! Fazendo favor! Pega eu, pega geral! Ô, Lelê, Lelê! Olha lá, ó. Fazer o seguinte: papai, mamãe! Opa! Vou fazer o seguinte: qual é o nome dela mesmo? É dele. Dele? Dele. Quanto é o picolé? 3x10. 3x10? Isso. E pra Théo Miranda é quanto? Ah, pra você é tão barato, você nem imagina, nem pode falar. Então fala assim, ô vizinha fofoqueira, avisa que eu tô em Guarapari. Ô vizinha fofoqueira, avisa que eu tô em Guarapari. O picolé Lelé tá com ele, Théo Miranda. Chupa Lelé. Agora canta assim, ô vizinha. Ô vizinha, fofoqueira, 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 vizinha, vizinha, fofoqueira, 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 fofoqueira. Agora é minha música, minha música, minha música. Canta aí, canta aí. Papai, mamãe, compra Lelé, chupa chupa Lelé. Papai, mamãe, compra Lelé, chupa Lelé. Eu tô aqui o dia inteiro, sei que o povo quer. Vim aqui na praia comprar o meu Lelé. É isso aí, dá um picolé agora, picolé. Mas você quer de quê, amor? Esse é o Lelé, dá um de... É pra ele que vai provar o picolé ele, hoje. Ele quer de quê? Dá um de coco aí. Você quer que abre? Por favor, pra ele, ó.
Abri pro Bentão aqui, ó. Você tá, quer Bentão? Que abre, Bentão? Ó, mas calma, mas não coloca na boca dele agora não, tá. que eu vai lá, atenção, vai lá, dá uma batidinha. Oi, Bentão. Aí, ó. Ficou lelé, Bentão. Tá vendo aí? Bentão, agora é o seguinte. Bentão. Opa. Obrigado, tá bom? Valeu, obrigado, então, Bentão, você. Vamos ver se você vai chupar o picolé, hein, danadinho, hein? Ó. Ó. Lelé. Filma aquela gente aqui pra mim. Toma, fazer um favor. Bentão. Já tá filmando já, tá bom? Tá. Se escurecer, você dá um toque na tela. Toma. Ah, fez R$3 pra mim? Claro, ah, claro, você merece. Vamos lá, hein? Bentão, agora, ó. Picolé, lelé, mamãe. Aqui, ó. Aqui, Bentão. Aqui, ó. Chega mais próximo que ele, né? Vem cá. Opa, aqui. Em casa ele chupa aqui, não quer não aqui. Nossa, ele não vai chupar aqui, aqui não, papai. Aqui, ele não chupa não. Ó. Ó, então o Miranda chupa. Ó. Picolé, lelé. Bentão aqui, é tão bonito, Bentão. Colazinho, menino. Ó. Ó. É, não quer aqui não. Mas ó. Então o que mesmo, vizinha? Rapaz. Avisa que eu cheguei, vizinha fofoqueira. Isso aí. Lelé tá sempre aqui na praia do Boa, tá tchau, bom? Gente, tchau. Vai lá, vai com Deus. Vai com quando Deus. Vim Guarapari, chupa picolé lelé. E quando você for na Bahia, vai lá que ele vai fazer um peixe assado. Ai, é. Tilápia, não, tilápia. É da lagoa. É da do mar, da lagoa, é do mar, né? Não, é. Não, é xarel, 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 xarel. Vai com Deus, valeu. Gente, ó, então dessa vez, mais uma vez, Bentão não quis chupar o picolé. Porque, eu não sei, quando eu tô lá em casa e eu começo a pegar um picolé, eu acho que ele tá fazendo charme. Eu acho que somente depois que passar de 100 mil inscritos, ele falou comigo que ele vai chupar um picolé. Mas é isso, é só alegria, Lelé é um cara batalhador, um cara bacana, né? Mas é isso aí, gente. Foi mais um vídeo especialmente pra vocês que acompanham aqui o nosso canal. Até o próximo. Galera, ele não quis picolé. Agora eu vou fazer um teste com a água, né? Um pouquinho mais cedo eu dei água pra ele, ele bebeu quase a garrafinha toda. Então, vamos beber um pouquinho de água aqui agora? Você não quis picolé, rapaz? Água você quer, né? Tá vendo, gente? A água ele quer, picolé não quer não. Gostoso? Mais? Tá geladinho ainda. Bom? Hein? Tá bom? Quer mais? Então, olha, mais um pouquinho. Aê, rapaz. Tá vendo aí, galera? Picolé não quis não, mas água. Já é a segunda vez que eu dou água pra ele. Bento sabe o que é, né, gente? Mas é isso aí, tá vendo? Um pouquinho mais cedo eu dei água pra ele, ele aceitou. Aí depois eu comprei um pedacinho de... Comprei não, né? Eu pedi um pedacinho de abacaxi. Aí eu ofereci pra ele, não quis. Comprei agora um picolé de coco, ele não quis. E agora eu ofereci água mais uma vez, ele quis. Então, meu filho, ele gosta de água. Será que algum dia, Bentão, vai provar um picolé aqui para o nosso canal? Ele falou o seguinte, vovô. Ô, Theo, só depois de 100 mil inscritos. É, Bentão, você não tá bobo não, né? Mas é isso aí, ó. Olha o gelo ali, gente, olha. Rapaz, olha o gelo. É isso aí. Galera comprando gelo. Muita gente chega com aquelas caixas, né? Aí o... Coloca aí a cervejinha. Coloca aí o refrigerante. E claro, vai só tomando aquela gelada na praia. Opa! É isso aí, gente. E o Bentão só fazendo a festa aqui pela Praia do Morro. Look at me sometimes.